Basta no vento, hein? Oh! Vá, vá, vá! Oh, oh, oh! Vá! Oh, oh! O vaqueiro destemido, fã de vaqueira. Estou aqui novamente pra fazer verso situada ao lado de Ivando Duda, que a todo povão agrada. Deus nos manda alegria pra gente ser mais um dia. Dia boi e cavalgada, eu vim pra festa animada, eu vim cantar inspirado, vim rever o povo amigo, me divertir um bocado, com a Amazona e cavaleiro. Venho trazendo pra o vaqueiro um show de verso de gado. Esse evento cultural, uma importância para juntando os vaqueiros, agropecuaristas da nossa região, da nossa cidade, fazendo essa festa bonita, a primeira cavalgada, que é a primeira de muitas com fé em Deus. Uma homenagem que eu tinha em mente fazer enquanto ele vivo, mas não teve condições, não fiz antes, mas agora estamos em família, estamos todos fazendo uma homenagem a ele. Homenageá-lo e ver o legado que ele deixou aqui pra gente, né? A gente preparou com muito amor e muito carinho esse projeto aí, vários dias. Hoje, em homenagem ao povo do Celso, passando a semente, eu tô marcando toda a família. Pra gente apoiar tranquilo, pensando sempre naquilo e com Deus no coração. Vaqueiros, venham pra cá, e as Amazonas também. Por sinal, hoje tem pouca, e muitas delas não vêm. Vamos seguir agora, vamos dar continuidade aí. E agora eu vou conversar com um dos netos, seu Paulo de Cesso, o Tiago Farias, é o neto mais velho. Então você conheceu o seu avô, como é que foi a convivência com ele? Foi, posso dizer que foram 28 anos, né, do meu nascimento até o dia que ele partiu, mas foram 28 anos vividos intensamente. Tive a oportunidade de vir aqui diversas vezes para as férias. Eu passava aqui desde garoto, diversas festividades, aniversários, reuniões de família. E o que eu posso fazer é ressaltar, né, todos esses adjetivos trazidos pelos outros aqui para ele, né, que era uma pessoa incrível, serena, que dava muitos conselhos, estava sempre presente nas rodas, nos eventos, e que é uma pessoa que traz muita saudade pra gente, né? Muita emoção. Ele foi um marido, pai, avô, amigo, um homem incrível. Eu gostaria de dizer que o dicionário brasileiro não tem palavras para dizer quem era a pessoa de Paulo de Celso. Porque Paulo era dignidade, caráter, exemplo de pai, exemplo de amigo. É com muita alegria esse momento, muita emoção. Meu querido e amado pai, saudade, pai, nós te amamos. Continua aí no céu com mamãe, cuidando de nós. E agora eu converso com mais um filho de seu Paulo de Celso, em memória, Flávio Bezerra. Então, qual a importância, quem era o seu pai? Pai era uma pessoa simples e sempre gostou da agropecuária. Viveu sua vida toda em prol da agropecuária, na criação de gado. É uma pessoa muito simples, gostava de fazer amizade com os vizinhos, com a família. Uma pessoa sempre alegre, né? Na maneira dele, do jeito dele, simples de ser e agradável. Então, a passagem sua aqui na terra foi só de exemplo, né? De estudos para os filhos, todos estudaram. Todos hoje vivenciando a aprendizagem dele que deixou para nós, viu? Que Pai Deus o tenha, um bom caminho para ele. Só agradecimento. Obrigado a todos.
Uma justa homenagem, né, Eduardinho? É, bom dia a todos. Agradecer a todos os presentes. Justa homenagem a papai, um herói, um pai dedicado à pecuária. E que a emoção desse momento toma conta. Mas vale a pena. Vale a pena porque ele foi um herói. Soube valorizar o dia a dia, tomando conta do gado. E o sonho dele, diariamente, era estar aqui. Então, agradecemos a todos pela homenagem. Ficamos muito felizes, nós que somos da família. Muito obrigado. Nós estamos aqui, olha, com Marcílio Farias, que é filho de seu Paulo de Celso, homenageado neste dia, nessa primeira cavalgada. Então, a importância do seu pai, Marcílio, a importância. A importância dele foi uma importância muito bonita, né? Foi um grande pai, soube administrar seus filhos, deu tudo de bem para ele, deu o estudo, que era importante. Ele sempre honrou pelos seus compromissos, gostava muito do gado dele, amava de coração. E ele sempre falava que o gado dele era a vida dele, dentro do campo, e que nessa fazenda caiana dele, né? Que era a casa dele, a casa de morada dele era essa fazenda caiana. Hoje recordamos você com muita saudade, mas também sentimos muita alegria e gratidão no coração por ter podido conhecer e conviver contigo. Sou poeta e sou vaqueiro, que faço verso na hora. Deixa aqui um abraço ao nosso amigo Sander G, na TV Sander G, dando total cobertura a essa festa, a esse evento. Até do velho morão. Pessoal, aqui essa galera animada que daqui a pouco vai curtir muito forró com o Zé Cantor, o cantor apaixonado. É, o nosso amigo Marcel Salles também vem aí. É um dos organizadores e dono aqui do Parque Aras Barbosa, que está com a gente aqui. Nosso amigo Marcel Salles participando aqui da cavalgada hoje. A festa vai ser bonita, viu? Pois é, e aqui a gente volta a conversar, olha, na chegada da primeira cavalgada do Parque Aras Barbosa, no município de Casinhas, mais precisamente aqui em Catolé do Napoleão. Nós estamos aqui com o idealizador da cavalgada, Marcel Salles, vice-prefeito do município. Então, com a avaliação que você faz desse primeiro evento, e aqui abraçando, aqui ao lado de Marconi, veterinário, tendo o seu pai, Paulo de César, como homenageado, Marcel. Boa tarde, doutor Marconi, boa tarde, pessoal de casa, boa tarde, Sandegi, Charles Nascimento, a todos que nos assistem. Graças a Deus, a primeira cavalgada do Aras Barbosa, um recorde de público, os cavaleiros compareceram com força. É, nesse primeiro evento, homenageando o pai do saudoso seu Paulo de Celso, pai do nosso amigo Marconi, veterinário, e só agradecer a Deus, tudo em paz. O pessoal surpreendeu, realmente muito cavaleiro, muita gente quer nos prestigiar, graças a Deus. Pois é, tá vendo aí, Marconi, é veterinário, uma justa homenagem ao seu pai, Paulo de Celso, no evento grandioso de Marcel Salles, a primeira cavalgada aqui do Parque Aras Barbosa, aqui em Catolé do Napoleão, município de Casinhas. Uma justa homenagem, não é isso? Foi justamente isso. A gente, eu fui convidado por ele, por Marcel, para fazer uma cavalgada. Eu disse, eu faço, Marcel, desde que a primeira cavalgada foi homenagem ao meu pai. E nós fizemos e agradecemos a todos os cavaleiros, todos os amazonas que vieram prestigiar. E nós estamos satisfeitos. Show, obrigado primeiramente a Deus, obrigado a Marcel, obrigado a todos que participaram. Muito obrigado, Sandegi, pela essa cobertura, você que faz show por isso. Sandegi, gostaria também de agradecer aqui, de verdade, a todo apoio de Juliana de Chaparral, a Chaparral que nos ajudou de uma forma significante aqui. Muito obrigado, Juliano, muito obrigado, Chaparral. A todos nós que fazemos parte da Prefeitura Municipal de Casinhas, um forte abraço e muito obrigado por tudo. Teve outros patrocinadores também que contribuíram, né? Teve outros patrocinadores. O nosso amigo Fernando Rodolfo, deputado federal, ele foi um dos nossos patrocinadores. E tantos outros patrocinadores. E agora a memória não vai lembrar de todos agora, não. Mas muito obrigado a todos.
Pois é, e que ao longo do percurso esses patrocinadores foram divulgados pelo locutor aí, ao longo do percurso, continua sendo divulgado aqui, porque o evento continua, daqui a pouquinho tem feijoada, tem Zeca cantor, os apoiadores estão aí ainda, e a gente aqui agradece a vocês, aqui na chegada então da primeira cavalgada do Parque Aras Barbosa, Catolé de Napoleão, aqui no município de Casinhas, com imagens de Jales Nascimento, Antônio Sandegi para a TV Sandegi. Um abraço para você, tchau, tchau. Até do velho Morão se apoderou o cupim. Em recordar tudo isto, só vem desgosto pra mim, oh yeah.